Ai, filha da puta. Não, é que não tava na tua posição. Agora tá pegando. Linda. Mostra pra galera onde é que você pegou. Não, olha. Ó, galera, peguei na passada esse, ó. Olha, olha onde eu peguei esse cascudo. É o segundo hoje, tá? Já. Esses camaradinhos aqui me perseguem. Outra vez eu também peguei um assim. Tá gravando?
Animal! Esse é do boné virado, mas não dá pra virar porque é chapéu. Galera, falei que eles me perseguem, ó, os cascudos. Dá pra fazer ensopado, né? É isso? Olha o 34. Cabeçudo só faz. Acho que é só cabeçudo, né? Dá pra pegar uma maior. Pesada só de cabeça. Era grande? Lá. Era grande? Era um quilo. Um quilo e meio. Vai vir levar, não? Não sei quanto vai sair isso. Uns 30 quilos. Só um? Sabe? Ah, não deve mais. Mas onde é que vão deixar aqui? Ó galera, essa aqui vai embora essa. Olha o tamanho da lapa. Essa é grande demais. Essa vai embora, essa vai pro frito.
Não acredito! Tá só pela barba. Técnica sem isca. Vai escapar? Aqui ele dobra a força, pode nadar de frente, né? É, mas tá amarrada a linha nela ali, ó. Ela não escapa, não. Tira e mostra pro pessoal. Olha por onde eu peguei, olha. Ó, já soltou.